Lati Wave, Hanye de un situación me made un par plop. Antes me se escoge Banana Grandi. Você que te pre? Você não é para bom. Você mostrava disse que rato, bom, mira, quando ganha, me te ganhava. Ora, me te papi cubo de banana de Lati Wave. Se bate bolomba, você sabe, é via boa, passa, prega bolomba, bem arriba. Mas você tá coitando? Boba, coba, creme, mano, perto de você. Ela é rápida, ela é bolinha de via. No. E tá 30 arriba, sali a bolo. Ô, piloto. Bota, você tem vergonha de comer. Que tipo de botar, Roman? Cabrito! Que tipo de homem botar? Papai, Evelyn tá contento? Pensei, pode ser assim? A mim, pra mim, chega no nível E, me tem que dar um shot bem e dar um ralá. Botei? Eu não sei. Ei, botei o que tá com isso? Você me suja, não? Sim, mas botei o que dá. Canhai! Me te quero que o Hopi Hende conhece Glambert como uma pessoa. Assim é, naca, me te chega de Wanang. Um menesa de panlefi, um menesa de água. Você sabe? Aí lá ali na lobisa, mas... Nós não dá não. Ayera você é um chance para demonstrar. Mostrar que você não tá nada. É o único tool que tem agora aqui, tá pull the plug. Ayo, tá promebiato. Tem campanha de bisico. Barra praise de água e corriente. Também barra praise de água e corriente. Pero eu não abisso aqui dia. Eliminar hedging. Escucha nante papi o tempo, ya, waka wo. O governo de Rumo não tá involucrado em decisão de hedging. Pero lo que me tá avisado, lo que me pode avisado, sim. Con expectativa adesso con visa ahora aquí mester hace aumento aquí con amit incierto preocupación onda con mitas sinti con porti huega ahora así. They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky boom. Importar gasolina mais barata. Prioridade MAP. Mostrar não perde cabeça. MAP tem uma solução. Até aqui. Barra custo de vida. Psych! Vai permitir em custo em campanha. Bom cúmplico 1. Bom cúmplico 1. Só com o bebinho, saiba com o Acme. Bom, entra bom. Refe. Nos turta corrupto. Mi tata. Mi primo. Turene. Tá bom, Renan? Alegria, alegria. Alegria. Cartel de corrupção. Droga. Cartel? Cartel de los cruces. Certo? Bom, porta sério com o parlamento. Ou alguma queira, me diga, me cas. Anto me dava sossega. E body? Que para passeio me amas.